Rapaziada, estamos no quarto dia de beta já no BO6. Ainda não saíram os videozinhos, né? Eu tava aproveitando ali no fim de semana. Mas essa semana vão sair muitos vídeos aí sobre o BO6, sobre movimentação, sobre as snipers, vídeos de dicas. Então vocês fiquem ligados que vai ter muito conteúdo essa semana, tá? Se você ainda não é inscrito, já clica aí pra você não perder nenhum vídeo. E hoje é um vídeo de configurações. Tem algumas configurações aqui, rapaziada, que vão ajudar muito você aí na sua jogatina da beta, tá? Se você não tem o código ainda, fica tranquilo porque sexta-feira a beta vai liberar pra todo mundo. Então você vai poder jogar junto aqui com a galerinha, beleza? Então sem enrolar, bora entrar em cada uma das configurações aqui. Começando pelo teclado e mouse, beleza? Sense que eu tô usando 3.25. Bem de boa mesmo a Sense. Aqui, configurações avançadas do mouse já vai ter um esquema, tá? Se você tentou jogar de sniper, você provavelmente viu que tá bugadaço. Quando você puxa a mira, ela trava. E é por conta disso aqui, rapaziada. Ó, se o seu tiver no instantâneo, ele vai bugar. Inclusive, parece até que eles removeram o instantâneo. Então, você tem que usar gradual ou após o zoom, beleza? Aqui, eu tô usando o clássico, que é 1.33, mesma coisa. Calibração do mouse, coloquei em 80 para fazer o wine wine. Olha os rapaziada, esse aqui é bem preferência, tá? Eu vou descendo aqui e você vai vendo, ó. Mas basicamente, tô slidando no C, eu deito no control, jogo as granadas aqui no mouse, ó, tá vendo? Melhoria de campo no Q, bem padrãozinho esse aqui, tá? Marcar, coloquei o alt esquerdo, que é o mesmo botão que eu uso no Warzone. Movimentação aqui, rapaziada, tá o segredo, meu mano. Corrida tática automática mudou, agora é isso daqui, ó, assistência de corrida tática. Você vai colocar, você vai vir exibir mais e colocar em zero no atraso, beleza? Isso aqui funciona tanto para controle quanto para mouse, se você gosta de corrida tática automática, beleza? Aqui em configurações avançadas, se você não gosta de corrida tática automática, você pode vir aqui e colocar um toque para super corrida, tá vendo? E aí você precisa dar um clique só no shift para você começar a correr a corrida tática, tá? Aqui em combate, configuração padrão, não muda nada. Teve uma bind que eu esqueci de mostrar, rapaziada, que é a bind de trocar para arma corpo a corpo. Eu tô puxando a faquinha direto, não sei se vocês sabem, mas são três slots nesse COD, né? Um para arma, um para secundária e um para faquinha. E quando você tá com a faquinha na mão, você não perde a corrida tática, você pode correr infinito. Geralmente, para você puxar a faca, você tem que segurar o V, que é o botão padrão, né, de melee. No controle, no caso, você tem que segurar o analógico. Se você vir aqui trocar essa bind, é instantâneo. Você clicou o botão, ele já puxa a faca na hora. Então eu recomendo, viu, rapaziada? A parte dos gráficos, rapaziada, ainda tá muito no início pra gente falar o que tá funcionando, o que não tá, beleza? Se o seu jogo tiver dando algum tipo de bug visual aí, ou algum problema de FPS, clica aqui em reiniciar pré-carregamento de shaders e reinicie o seu jogo, beleza? Ele vai baixar os shaders aqui de novo e provavelmente vai corrigir, dependendo do problema que você estiver tendo, né? Eu tô jogando no tela cheia sem borda, eu achei que tá bem tranquilo. Mas o ideal, se você quer pegar mais frames, é o tela cheia exclusiva, beleza? Daí vai copiando aí, ó. NVIDIA Reflex eu deixo no ligado. Energia tá em eficiência. V-Sync só nos menus. O resto aqui tudo padrão, beleza? Aqui em qualidade, rapaziada, eu desativei tudo, tá? Eu tô jogando tudo no low. Fidelity, pra deixar o jogo mais bonitinho um pouco. Intensidade do Fidelity tá em 90, tá? Pra quem quiser saber. O uso da Ferran tá em 80, padrão. E o resto tá tudo no low, rapaziada. Menos impactos de munições. Que é quando você atira e fica aquele buraquinho na parede, né? O resto aqui, mano, tudo... tudo desligado. Conforme for, quando for sair o lançamento do jogo, aí eu vou assistir os vídeos dos gringos que mexem com essa parte de otimização do jogo e vou trazer para vocês detalhado aqui o que, que cada uma dessas coisas está gastando e qual que vai ser a melhor config, beleza? Mas tem um esquema aqui que se você tiver tendo problema de stuttering, você vai vir aqui ó, em transmissão de textura sob demanda e você vai abaixar isso daqui para 16. Ele tá resetando sempre, rapaziada. Sempre que você inicia o jogo, ele tá resetando aqui pro 32. Então você puxa pro 16, que provavelmente vai melhorar o seu problema aí com esses travamentos e esses lags que tá dando, beleza? Aqui em câmera, campo de visão, sempre uso 120. Sob efeito, para ele não dar zoom quando você puxa a arma. Aqui é o campo de visão da arma. Eu gosto de pôr em largo também, que eu acho que dá para enxergar mais coisa, né? Fica menorzinha a arma. E o resto tudo desligado, rapaziada. Movimento também, ó. Aqui no áudio, mesma coisa, rapaziada. Volume geral você vai deixar aí num tanto confortável.
tira música, diálogo, põe na metade, efeito são os passos, tá? Então o efeito você vai deixar em 100. Tá muito ruim de escutar passo nesse jogo. Não sei se eles vão mexer, como é que vai ser. Espero que sim, né? Mas por enquanto não tem muito o que ser feito. Volume das músicas, tiro também. Aqui eu tô no fones de ouvido. Às vezes, rapaziada, isso aqui tá trocando pra mono, tá? Áudio mono aqui, ele tá ficando ligado. Então confere pra ver se o seu caso não é esse, tá? Que se tiver em mono, aí é pior ainda pra você escutar os passos. De resto aqui, ó, tudo desligado. Marcador padrão. E aí tem um bate-papo de voz aqui. Você pode mexer no apertar para falar, né? Escolher um botãozinho diferente. Aqui no meu caso é o N que eu uso, beleza? Aqui na interface, rapaziada, tem algumas coisas pra gente mexer, tá? Essas dicas e essas tutoriais, não sei o que, eu tiro tudo. Eu coloco pra pular o vídeo de introdução. Aqui na telemetria, você escolhe o que vai aparecer ali no cantinho da tela, ó. Você pode pôr FPS, latência, perda de pacotes. Aí você dá uma olhada aí e escolhe, beleza? Aqui pra baixo tá tudo no padrão. Legibilidade, aqui tem um esquema, rapaziada. Esquece isso aqui de legendas. O que tá importante é aqui, ó, personalização de cor. Eu demorei muito pra achar isso aqui, cara. Eu achei que não tinha. Aqui você pode trocar a cor de tudo que você quiser, rapaziada. Eu coloquei o inimigo rosinha, tá vendo, ó? Meus amiguinhos estão verdinhos e o meu bonequinho tá vermelho. Tô querendo trocar esse vermelho aqui, inclusive. Eu vou pro azul. Aqui tem o filtro de cor, isso aqui é muito importante. Se você tiver achando o seu jogo feio, com as cores feias, você pode testar aqui, ó, esses filtros 1, 2 e 3, tá? Eu gostei mais do filtro 2, e aí você coloca aqui ambos, porque ele vai estar só em interface, e aumenta tudo para 100, beleza? Isso vai deixar o seu jogo com as cores um pouquinho mais bonitas, tá? Mas a gameplay que você tá vendo aqui no meu canal, ela tá bonita desse jeito, porque eu mexo no OBS, não é aqui no jogo, tá? É um filtro que eu uso no OBS, rapaziada. Interface, recomendo você vir aqui, ó, e já colocar o seu minimapa quadrado, porque você enxerga mais coisa, você tem mais informação, tá? Por padrão, ele vai vir como redondo. Aqui você pode desligar alguma coisa, se você quiser. Eu deixei tudo no padrão. No caso, o importante era só o minimapa aqui, tá bom? Por último, rapaziada. Ah, você não falou do controle, mano. Pelo amor de Deus. Eu preciso saber as configurações do controle, mano. Aí, ó, esquema de botões padrão. Sense 2020, tudo desligado aqui, ó. E aqui eu não mexi... Ah, tá, aqui tem, ó. Comandos da área inativa, né? Que é o Dead Zone. Meu controle, rapaziada, ele é simplesmente muito foda. Então, assim, meu Dead Zone tá no 0 e o esquerdo tá no 1. Um. Como que funciona o Dead Zone? Você vai tentar colocar o número menor possível. Se você colocar 0 e ele começar a mirar sozinho, aí você vai aumentar, você vai colocar no 1. Um. Aí ele tá mirando sozinho, você vai pôr no 2. Parou de mirar? Esse é o seu Dead Zone perfeito, tá? O Dead Zone, ele faz muita diferença na gameplay, rapaziada. Muito mais do que qualquer outra coisa relacionada a controle, beleza? Então, eu mantenho no zero aqui. O esquerdo é 69. Mas é porque eu assisti o vídeo de um gringo lá. Ele faz uns testes. E esse número aqui era um número melhor por conta de assistência de mira, beleza? Então, copia aí se você quiser. Aqui no gatilho, ele tá resetando, mas eu costumo deixar no 1, nos 2, beleza? Tipo assim, eu trisquei no gatilho, ele já vai atirar. Multiplicador de sensibilidade, eu tô tudo no padrão. Aqui no avançado, ó, tempo de transição, eu tô no gradual. Tempo, tipo de curva, ele tá resetando isso aqui tudo, rapaziada. Eu já tinha mexido nisso aqui, mas eu tô usando linear, tá? Eu já dei uma aulinha sobre curvas. Se você quiser, tiver interesse em saber esse negócio de curva, comenta aqui pra mim que eu posso trazer um vídeo só sobre isso, tá? Falando sobre configurações de controle e tudo mais. Assistência tá ligado. Eles não dão a opção de você trocar assistência de mira, então todo mundo tá usando a mesma assistência, beleza? Inclusive, tá rolando um monte de confusão aí por conta de assistência de mira. Galera, não entendeu o que que foi esse nerf? Eu vou trazer um vídeo falando só sobre isso aí, tá? Que vai ser controle versus teclado, porque eu tô recebendo muitas perguntas sobre isso. Ai, qual que é melhor jogar agora que nerfaram a assistência? Então vai ter um vídeo específico sobre isso, beleza? Movimentação, rapaziada, por favor, liga a assistência de corrida tática automática aqui pro seu controle não estragar em uma semana. Cara, não tem como você ficar clicando pra correr toda hora, velho. Você vai bagaçar o seu analógico. Então você vem aqui, ó, coloca o atraso no zero, beleza? E pronto. Corrida tática automática, é isso aí. Aqui, rapaziada, tá a dica de ouro da movimentação, beleza? Você vai colocar isso daqui no híbrido, beleza? Comportamento ao deslizar, mergulhar. Como que funciona o híbrido? Quando você tá andando normal, se você clicar o botão, o bolinha, ele vai slidar, certo? Beleza, a prioridade dele é essa.
se você clicar o botão de correr, tá? Se você clicar o analógico de corrida mais o bolinha, aí ele vai dar um mergulho. Mano, esse é o meta, rapaziada. Tem que acostumar com isso aqui. Ai, achei esquisito. Mano, força, velho. Os prós estão todos usando isso daqui, porque é o melhor jeito de movimentar. Você não tem delay no slide, igual tem ali no MW3, né? E você consegue dar o Dolphin. O Dolphin, ele tá bem forte nesse jogo. Não tão forte igual a galera tá pensando, mas ele tá mais forte que no MW3. Então, esse aqui é o meta, viu, rapaziada? Configurações avançadas de movimento eu não mexi. E aí, por último, a gente tem aqui combate. Não mexi em nada disso aqui, tá, rapaziada? Nem configurações avançadas de combate também não mexi. Essas são as minhas configs, então. Eu espero que tenha te ajudado aí, que você tenha pego alguma dica. Essa semana vai ter muito vídeo falando sobre BO6. Minha opinião, tá? Eu vou dar minha opinião aqui, tem muita gente me perguntando. Vou pegar os tópicos que a galera tá mais me perguntando e vou transformar eles em vídeo. Beleza? Eu vou pedir para você comentar aqui a sua opinião, o que que você tá achando do BO6. E é nóis, tamo junto. Um beijo, até amanhã.